tira a letra, tira a mão. Tomar. A mão, a outra. E agora é ban, espaço inho. Isso, hábitos de higiene. Tomar banho. Espaço banho. Isso. Pé. E o veio o banho. N H O. Tomar banhos. Banho, sem o S. Tomar banho. Ponto final. Só isso? Só isso. Parabéns. Você tem mais.